Compressor de 100 litros com 2 motores de geladeira. Vamos ligar ele e ver quanto tempo demora para encher. Os motores já estão ligados. Aqui eu coloquei um filtro, fiz com lâmpada fluorescente velha, cortei ela e coloquei espuma dentro. Agora vamos ver. Enquanto está enchendo aqui eu vou falando as peças. Aqui é um registro, aqui é a saída, a válvula de segurança, a válvula de retenção. Aqui é a mangueira do alívio que está aqui, um pressostato, está aqui por baixo. Aqui embaixo tem o dreno. Ele vai desarmar com 60 PSI mais ou menos.
Vai desarmar. Desarmou com 60 libras. E ele volta a ligar com 30. Fazer um teste agora com a pistola aqui para ver quanto tempo demora para esvaziar. Ó, agora ele vai ligar com 30 libras. Tá quase acionando. Aí, ó. Ligou. Os motores ligados. Ó, e apertando a pistola, a ponteira demora para descer.